E aí, galerinha, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de Limbo. Vamos aí continuar com a nossa gameplay de hoje para tentarmos chegar aí ao final dessa terrível história, né? Dessa história de terror. E antes de começar, pessoal, vamos aí deixar aquele like para fortalecer o canal. Se inscreva se você não for inscrito. E é isso aí, pessoal. Vamos lá continuar a nossa história. Agora vamos ver o que a gente tem que fazer. Que no episódio anterior nós paramos aqui, então eu fiquei meio perdido. Eu vi assim, eu falei assim, poxa, será que eu vou conseguir fazer aqui nesse episódio mesmo? Então eu acabei deixando pro próximo episódio, né? Beleza, mas eu acho que eu fiz errado. Oficial. Não, eu tenho que pular, tem que vir pra cá junto. Isso aí. Beleza. Vamos empurrar. Opa. É, já sabia que você dá errado. Tem que fazer alguma coisa com aquele. Acho que fazer alguma coisa com isso aqui, ó. Porque ele tem esse. Essa coisa pra balançar, ó. Será que eu tenho que trazer isso aqui pra cá? Enquanto ele estiver descendo? Ai, fiz errado. Sobe, sobe. Pera aí. Eu vou trazer isso aqui de volta pra cá. Que eu acho que já sei como é que tem que fazer. Pera aí. Não. Primeiro eu vou testar antes aqui. Esse lado, é. Porque eu posso fazer errado? Ah. Posso estar fazendo errado. É isso aí. Beleza. Show. Agora é isso. Acho que eu tenho que empurrar isso aqui pra cá. Não? Não. Ah, é isso mesmo, ó. É isso mesmo. Tô delirando. Beleza, agora o que eu tenho que fazer aqui é puxar essa alavanca, me parece, né? Alguma coisa aqui a gente vai ter que usar pra subir. Beleza. Tá. O que eu tenho que fazer agora? Pendurar alguma coisa? Balançar? É o quê? Subir não dá mais. Descer pra ver o que é. Será que eu tenho que puxar essa alavanca aqui enquanto ela sobe? É isso mesmo, ó. Caramba, pensei que eu ia ficar preso aqui. Beleza, acho que tem que se balançar. Ah, burro! Morreu. Tem que se balançar. Eu acabei apertando o botão aqui de pular sem querer. Ah, eu não acredito nisso. Não deu o checkpoint. Tá, já sei o que tem que fazer, né? O limbo é ali. Ele faz isso pra te irritar, cara. Ele é punitivo, ele.
Errou já era. Se fez alguma coisa errada, ele não salva não. Tranquilo. Vamos lá. Dessa vez eu não vou errar. Segura. Beleza, hein? Agora é só empurrar. Vai, filho, vai, vai, vai. Pula. Balançar. Vou pra cá. Show. E mais armadilhas aqui, ó. Caramba, limbo é cheio de armadilha, cara. Ah, não. Já era. Beleza. Eu acho que eu tenho que fazer isso aqui primeiro, ó. Eu tenho que apertar. Esse, depois esse. Agora tem que empurrar. Ah, não deu. Eu tenho que fazer com aquelas caixinhas. É. Fique uma em cima da outra. Isso que eu entendi, né? Rápido, caixa. Não deu. Não tem o que fazer, né? Vai, passa, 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 passa rápido. Vai, filho, vai, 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 vai. Caramba, cara, de novo. Pular não dá. Esse é o único modo. Ela tá indo muito rápido. Eu tinha conseguido, cara. Brincadeira. Não morre, não morre. Isso. Vai, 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 vai. Será que eu consigo daqui, pular daqui? Isso, consegui. Beleza. Temos ali uma escadinha para subir. Será que é para subir por ali mesmo ou tem que vir por aqui? Não, é melhor ir por ali, né? Que é esse bicho mata? Acho que é só testando para saber. Não. E acho que já sei o que tem que fazer. Eu tenho que chegar, acho que é devagarinho nele pra poder conseguir pegar ele. Eu acho que é isso.
Eu tô perto. Droga. Fiquei muito perto. Ai, caramba. Será que quando eu chegar perto assim eu posso atacar ele? Não sei. Vamos lá. Ah, que isso? Eu mal. Puxa vida, cara, eu mal toquei no controle aqui, ele. Pois é, vamos andar devagarzinho. Devagarzinho. Ó, devagarzinho. Será? Vamos pegar ele agora? Droga. Não, filho. É um toquinho de nada. Ai, caramba, não deu. É, paciência. Essa parte aqui tem que ser paciente. Ai. Pô, meu controle também não tá colaborando. E o pior é que não tem como nem voltar. É isso mesmo. Posso ir pra lá? Vem, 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 bichinho. Caramba, é o chato que demora muito pra voltar. Quase conseguindo. Ai, acho que o limite é aqui, ó. Aqui é o limite. Daqui, não sei se eu pulo ou se eu ando até ele, não sei. Vamos lá de novo. Caramba, controle aqui também, brincadeira. Eu tô jogando aqui no um controlezinho aqui genérico. Eu não tô jogando no teclado não. Será que eu pego o teclado melhor? Vou tentar. Beleza. Já tô aqui no teclado. O teclado também tá dando a mesma porcaria. Tá andando muito rápido.
Tô sofrendo, cara, no pose desse jogo, cara. O pose desse jogo é muito difícil. Aí, consegui. Solta não, filho. Beleza, passamos. Oh, mas que puzzlezinho chato. Opa. Tá, tá tranquilo. E até sei o que eu tenho que fazer aqui. Beleza. Não. Tem alguma coisa pra cá? Não. Vamos subir. Acho que era esse caixote para subir aqui em cima. Pensei que eu tinha que tampar alguma coisa ali, não, mas eu tenho que subir. Tem nada aqui. Beleza, o que eu tenho que fazer aqui? Ah, tá, peraí. Ai. Beleza, acho que eu já entendi. Tem que trazer aquilo ali pra cá. Tá, o burro no... O burro esqueceu de... Quer dizer, o burro jogou aquilo ali pra lá, né? Não esqueceu. Ah, caramba. Já perdi, acho que perdi aquilo ali. Não, consegui, consegui. Beleza. Rapaz, os puzzles aqui, ó. Passa a mãozinha na testa, filho, que soa. Vai tirar o suor, né? Não, filho, volta isso aqui, pra cá, volta. Isso aqui praticamente eu vou ter que botar ali, não sei pra quê. Mas deve ser isso. Ai, que delícia de morte, hein? Beleza, vamos lá de novo. Tô falando, cara, as mortes aqui é cruel. E o burro fez errado. É pra não ter subido a escada. Creio eu, né? Pera aí, eu acho que eu fiz também errado. Eu tenho que vir pra cá e jogar isso aqui, ó. Aí eu tenho que correr e puxar isso aqui pra cá. Não sei pra quê.
acho que eu tenho que pegar esse caixotinho, né? Beleza. Vou pegar esse caixotinho. Pô, travou, é? Vou empurrar ele pra lá. Mais puzzle. É, esse puzzle aqui parece ser difícil, hein? Beleza, pessoal, mas esse eu vou deixar pro próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje, pessoal. Fiquei mais preso no impulso que gameplay, né? Mas é isso aí, isso acontece. E deixa aí o seu gostei, ou se inscreva aí no canal, se curtiu aí o vídeo de hoje. O Mano Vita tá continuando a trazer o Ghost Recon and the Lands, eu vou deixar aí no final do vídeo. Não perca, que tá muito bom. Ele tá aí acho que praticamente na metade do jogo, né? E vai zerar aí. Tá muito bacana a série dele. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado pelo seu gostei, pela sua audiência. E é isso aí, pessoal. Valeu, fui!